Aqui, em meio à natureza, a gente ouve o silêncio, somente os pássaros cantando. Nesse momento tem uma cigarra ali cantando, que é o sítio que eu falo, o sítio Matagal. Bem ali vem meu cunhado, minha irmã, que estão vendo ali o cantinho, que eles vão fazer plantação, futuramente uma casa. Aí vem eles dois ali. E meu Deus, olha como é bom.